privilégio de poder estar essa data tão importante, que é do sagrado matrimônio, de estar vendo nosso filho João Vitor se unindo à sua companheira, esposa, o senhor que vai estar dividindo todos os dias da vida um com o outro. Que Deus nesse dia possa te abençoar, conceder todo bom desejo do seu coração, dela também. Que o amor do Senhor Jesus Cristo possa estar sempre em seus corações. Nós precisamos sempre estar nos amando, como pai e filho, como família, um privilégio, um prazer poder ser teu pai e sempre ser o seu pai. Eu sempre como meu melhor amigo. Tem aquele apego pelas filhas, né? Filha mais ainda, porque eu não tive nenhum menino, né? O João para mim vai ser como se fosse meu filho. Quando você vê a felicidade, né? O desejo dos dois, o amor, então você fica mais tranquilo, né? Dá para você ir superando, depois vem os netos, que é o que a avó quer, então eu fico bem feliz. Primeira vez, quando eu a vi, eu sabia que ela era a mulher da minha vida, mas eu precisei amadurecer um pouco para entender isso. Porque no olhar dela, quando eu a vi a primeira vez, eu senti algo diferente, mas era muito grande para que eu, um menino de 12 anos e depois um menino de 16, pudesse entender. E agora, nós seremos ainda mais felizes juntos e unidos, como a gente sempre sonhou, como a gente sempre quis. O homem com quem eu sempre sonhei e pedi a Deus, e quando eu te encontrei, eu tive a certeza de que era você.